eu acompanho um grupo que vem de São Paulo, do bairro de Itaquera. É a 19ª Romaria que eles fazem a pé, a caminho de Aparecida. A Romaria sai do bairro de Itaquera, São Paulo, e percorre cerca de 130 quilômetros até Aparecida. Uma ação idealizada em 2001 pelo padre Rosalvino Moran, para dar apoio espiritual ao governador do estado de São Paulo na época, Mário Covas, que estava hospitalizado devido a um câncer. Desde então, a travessia é feita todos os anos. Já atravessamos o portão do santuário, depois de uns 7 dias, mais ou menos, né, de caminhada. Nove dias, gente! E a Ana já perdeu as contas de quanto tempo faz que ela vem aqui. Ela não sabe se 11 ou 10 anos. E você estava me contando que vale muito a pena, vale, né? Vale muito a pena. É muito gratificante. A gente se torna uma família aqui. É, todo mundo um ajudando o outro. Teve um depoimento que nós tivemos agora há pouco, quando chegamos no portinho, que é um empurra e o outro puxa. Então é sensacional, vale muito a pena. Por que você decidiu, por que você faz essa caminhada? Então, eu fiz uma promessa por conta do meu filho, e a primeira vez foi por esse motivo que eu vim. E a partir daí, eu venho agradecendo, todos os anos que eu puder vir, eu venho a pé agradecendo a minha graça que eu recebi. A música está presente em todo momento, inclusive na hora do encontro com a mãe. Após passarem pelo nicho de Nossa Senhora, as cruzes com nomes e pedidos de amigos e familiares que foram carregadas durante a caminhada são deixadas no santuário. O Eduardo é a segunda vez que ele vem a pé, porém o ano passado ele veio pela Dutra e esse ano com um grupo. Aí eu queria saber qual a diferença dessas duas experiências, né? Como foi ter vindo a pé, pela Dutra, e agora com um grupo fazendo a rota da fé? Sim, eu acho que são experiências distintas. Eu não diria que uma é melhor, a outra é pior. Eu acho que são experiências onde mexe muito com a alma da gente. Eu acho que a Dutra, ela nos traz assim uma preocupação, né, com o ambiente. E aqui, nesse caso aqui, não há uma preocupação com o ambiente, mas assim, há uma solidariedade, há um acolhimento enorme entre as pessoas aqui. Outra coisa é a energia é totalmente positiva. Na Dutra a gente encontra peregrinos, mas assim, são espalhados. Aqui não, aqui a gente tem uma experiência enorme assim, e cada um divide com a gente, assim, é emocionante. A gente recebe energia positiva que cria um escudo pra gente, assim, de energia positiva, que qualquer energia negativa que vem, ela vai embora. A gente fica, assim, carregado de energia positiva. E o maior responsável por essa energia positiva citada pelo Eduardo é o padre Rosalvino. A alegria é a marca desse grupo. Tem que ser alegre. Uma fé sem alegria não é uma fé. É apenas uma submissão, algo como se nós fôssemos seres inferiores. Não, o Senhor veio para nos libertar e dizer, somos todos irmãos e na igualdade total, preto, branco, amarelo, vermelho, mesmo que não é católico. Eu tenho gente que não é católica e me acompanha. Por quê? Porque, padre, eu quero caminhar, eu preciso caminhar, eu preciso me reencontrar como ser humano, como pessoa. Então isso, olha, é um resultado maravilhoso. Tem peregrino aí? É só alegria e muita fé. Mais um momento de alegria foi receber os certificados pelas mãos de Lu Alckmin. Ela é madrinha da Travessia da Fé e vem todos os anos encontrar o grupo. Todo ano o padre Rosalvino falava, olha, a gente precisa de um caminho mais seguro, um caminho que a gente não ande pela Dutra. Então ele vinha me pedindo. E eu falava para o meu filho, ele sabia que eu estava procurando, né, um caminho, ele falava, mãe, quando for inaugurar, eu faço questão de ir com a senhora, ou de moto ou a cavalo. E só que Deus o chamou antes. Em abril de 2015, Deus o levou. Então, eu inaugurei a rota quando fez um ano da partida dele. E essa rota nunca mais vou deixar de fazer. Certificados em mãos, fotos com a madrinha, mas ainda não acabou. O grupo ainda se reuniu em uma missa com a concelebração do padre Rosalvino para celebrar mais uma caminhada cheia de fé e alegria.